Boa tarde a todos. Tudo bem com vocês? Me ouvem bem? Podemos começar? Bom, primeiro quero agradecer de novo a presença de vocês aqui em mais um encontro do Tiaços. Hoje a gente vai ter um Tiaços um pouco diferente dos outros. A gente vai receber uma turma de amigos, né? Essa turma chegou até nós através da minha amiga Cristina Maranzana, a minha amiga companheira de congressos e simpósios e do mundo junguiano. A gente se encontrou muito por aí. E num desses encontros, numa mesa de bar, ela me contou assim, muito entusiasmada que tinha sido convidada a enviar um trabalho, né, pelo Andrew Samuels. O Andrew Samuels convidou-a. Conhecia de um fórum que eles faziam parte juntos e ele falou para ela mandar um trabalho para uma conferência, a quarta conferência de análise e ativismo da IAP, né? E ela estava me contando como o Marcos foi uma das pessoas que estimulou, que incentivou que ela mandasse o trabalho, e ela mandou o trabalho e eles apresentaram o trabalho outubro do ano passado, se não me engano, né? Arrasaram na apresentação do trabalho e hoje eles estão aqui para contar um pouco para a gente desse trabalho que eles apresentaram lá. Esse pessoal faz parte de um coletivo que chama o Coletivo do Núcleo de Estudos em Complexos Culturais, Política e Individuação do IJRS. Eles vão contar para a gente um pouco com mais detalhes como é que foi a formação, né? Mas eu quero apresentar para vocês todos eles, né? Eles são oito, os que estão aqui hoje, e eu gostaria de apresentar a todos eles. Então, eu vou dizer o nome deles e um pouco do currículo deles, tá bom? Então, eu queria começar falando do Guilherme dos Anjos. Olá. Guilherme dos Anjos, olá, Bom dia. Guilherme. Guilherme dos Anjos Lemos, desculpe, faltou o último sobrenome. Era um pouquinho aqui. Guilherme é psicólogo clínico, membro do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação do IJRS, tem interesse em psicologia arquetípica, complexos culturais, gamificação e arte. Esse é o Guilherme. A próxima que eu vou apresentar é a Patrícia Flores de Medeiros. Oi, boa Oi, tarde. Patrícia. A Patrícia é psicóloga clínica, mestre em psicologia social pela PUC do Rio Grande do Sul, doutora em psicologia políticas públicas na PUC do Rio Grande do Sul também, analista de data do IJRS, AJB e AAP. Ela é professora do curso de especialização em clínica junguiana do IJRS. Ela é diretora de ensino do IJRS, coordenadora do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação do IJRS. Tem interesse em psicologia arquetípica, complexos culturais, políticas públicas, fotografia e grafite. A próxima que eu vou apresentar é a Letícia Bax Schreiner, que eu treinei o sobrenome. Oi, boa tarde. A Letícia é psicóloga clínica, participa do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação. Ela também é mestranda em Psicologia Cultural pela UFRGS. A Marluce Renz. Oi, prazer, boa tarde. Oi, Marluce. A Marluce é psicóloga clínica, especialista em Psicologia Clínica Junguiana, candidata a analista pela IJRS, AJB e AAP. Membro do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação do IJRS. Ela tem interesse em assuntos ligados à espiritualidade, ao imaginal e à poesia. O André Rocha de Castro. Olá. Oi, André. O André é psicólogo clínico, participa do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais e Política e Individuação. Temos aqui também a Giane Morigi Bartoloso. Olá, boa tarde, Oi, prazer. Giane. A Giane é psicóloga clínica em abordagem junguiana e psicóloga social em equipe.
FASC e POA, é isso? Isso. Participa do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação. O Luciano da Silva. Olá, Alencastro. Boa tarde. Luciano da Silva Alencastro. Boa tarde, Luciano. Luciano é psicólogo clínico, doutor em psicologia do desenvolvimento e pós-doutor em psicologia narrativa pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Membro do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação, do IJRS, tem interesse em psicologia arquetípica, psicologia narrativa, imaginação ativa e complexos culturais. E por fim, e não menos importante, temos a Cristina Maranzana. A Cristina Maranzana da Silva, psicóloga clínica e comunitária, especialista em pedagogias do corpo e da saúde, pela EZFIF e UFRGS, especialista clínica junguiana pelo IJRS, candidata analista pelo IJRS, AJB e AAP, coordenadora local do estágio do IJRS, colaboradora do Núcleo de Estudos e Pesquisas em Complexos Culturais, Política e Individuação do IJRS, colaboradora da Comissão de Escuta Clínica Psicossocial e da Comissão de Relações Étnico-Raciais do CRP do Rio Grande do Sul. Apresentei todos? Apresentou, Lu. Sejam super bem-vindos, fiquem completamente à vontade, é a palavra de vocês. Quero agradecer em primeira mão também, né, de coração, Lu, para ti e para o Marcos, que fizeram o convite. Para a gente é muito importante estar aqui também com vocês, compartilhando. Queremos agradecer também a todos e todas que estão junto agora, entrando para essa roda, para conversar sobre, conosco, né, sobre o que a gente veio trazer para conversar, né. Hoje eu vou ser a âncora do grupo, né, desse nosso coletivo. A gente tem isso como parte realmente do coletivo. O coletivo, ele é um coletivo mesmo. Nós somos pessoas bem diferentes, com idades, momentos de vidas diferentes. E num primeiro momento, né, quando nós nos reunimos, foi o desejo de dialogar mais sobre as questões sociais. Esse desejo foi o desejo que nos fez entrar em diálogo com o Samus, mandar trabalho para selecionar, que é onde tu fez, né, citou isso no início ali desse trabalho que foi. Depois a gente pode até conversar um pouco mais, porque foi bem interessante o desafio, né? Nós vimos lá na lista, eu vi lá na lista que o Marcos participa também, que haviam inscrições abertas. E naquela época, nós, né, discutindo isso no estágio, porque nós todos nos encontramos no estágio do Instituto Junguiano, em diferentes momentos, né? A Marluce foi minha estagiária, depois disso eu, a Patrícia e o Luciano, supervisores locais lá, e aí os outros, né, o Gui, a Lê, o André e a Jane, estagiários, e de lá a gente realmente se colocou nessa tarefa de construir um texto, né, um texto que ele não está fechado, ele é um texto aberto, e que ele vem colocando a gente na roda, e ele vem colocando o assunto em roda, e isso vem também deslocando muitas reflexões. Estou um pouco nervosa, esse realmente é um momento bem especial de estar aqui com vocês conversando. E então queria começar dizendo isso, assim, que é totalmente coletivo. Eu vou ser a âncora hoje. Lá em Berkeley, a Manuce foi nossa porta-voz, então era só uma pessoa falando, porque eram 17 minutos, e nós aparecemos atrás, depois de máscara, porque em plena pandemia, né, foi o primeiro congresso online. Num segundo momento, nós revisitamos o texto, apresentamos o texto também em Porto Alegre, na jornada do Instituto, já no intuito de lançar a ideia do núcleo, que não existia e hoje existe, o núcleo como espaço aberto de participação e discussão. E aí, naquele momento, quando a gente trouxe isso para a roda, a Paty foi a âncora, e eu e a Marluce dividimos a leitura para isso estar em movimento, né? E hoje eu vou começar, então, fazendo essa abertura, e o Guilherme e a Letícia vão continuar o texto, porque a gente pensou que uma forma de estar se movendo e movendo com esse texto também, né, é não ficar no texto, né? Então a gente pensou
num primeiro momento, num primeiro compasso, eu vou chamar assim, né, num ritmo, a gente vai dar o tom para ir afetando, mostrando algumas imagens e colocando vocês, na verdade, tentar trazer vocês um pouco para os caminhos que a gente vem fazendo, para os deslocamentos que a gente vem se colocando e para as encruzilhadas que a gente vem se defrontando. Num segundo compasso, abrir para que os 8 participantes que já se debruçam nessas encruzilhadas, nesses momentos a mais, né, na nossa jornada, possam estar também se colocando aí. E num terceiro compasso, da gente poder estar abrindo isso para a roda toda, para vocês todos estarem conversando conosco, né? A gente pensou um pouco nesse caminho. Então, é daqui que a gente começa, então, abrindo a reflexão. Eu vou partilhar a tela, mas um pouco mais tarde, tá? Eu vou começar um pouquinho trazendo esse fio condutor, tá? Um pouco desse caminho inicial. Então, a gente... E é interessante porque quando a gente vai se preparando e vai mudando, né, esse formato de apresentação, essa é a primeira vez onde todos nós vamos falar também, né? Então, esse formato, ele é um formato bem novo para a gente, no sentido dessa construção com vocês. E acho que vai ser muito legal, assim, a gente está bem entusiasmado. Então, a ideia do texto é Caminhos e Encruzilhadas na Clínica Jungiana em Deslocamento, tá? A gente não vem apresentar nada pronto, não tem, assim, uma ideia fechada, mas são essas afecções, esses questionamentos, essas reflexões que vão realmente nos inquietando cada vez mais, à medida em que a gente vai se deixando afetado também pela experiência. Então, o nosso trabalho, ele refere-se a uma produção coletiva, uma reflexão sobre o fazer clínico num campo de estágio, onde estagiários e supervisores pertencentes ao Instituto Jungiano, né, do Rio Grande do Sul, se debruçam teórica e reflexivamente sobre as demandas da clínica e os contextos sociais. Nós procuramos aqui contar da nossa busca em construir uma intervenção clínica implicada com o mundo em que vivemos. Não apresentamos um trabalho pronto com uma reflexão definitiva, mas sim compartilhamos as nossas inquietações, desacomodações desse processo de formação que extrapola os muros da instituição e vai às ruas na periferia de Porto Alegre. E retorna para o Instituto na forma de um núcleo de estudos e pesquisa em complexos culturais, política e individuação, no qual atualmente todos nós estamos fazendo parte e refletindo sobre questões bem contemporâneas. Nesse processo de reflexão, a gente não está falando de um trabalho que aconteceu, né? É sobre um processo que ele é um constante gerúndio, né? A gente está fazendo. É uma intervenção a partir de provocações que aconteceram com interlocutores, como Jung, Hillman, Samuel, Singer, Kimball, Gambini, Boechat, Ramos, Da Mata, Bento, Munanga, Abrister e outros autores que seguem nos desacomodando sobre o que pode ser feito e sobre o que podemos mudar na clínica, né? Então, nessas provocações, fica ecoando, né, quando a gente vai, né, se debruçando sobre isso, o que pode a clínica junguiana? Enquanto psicoterapeutas, quais as implicações que temos com o mundo em que vivemos? E acreditamos que nossa primeira obrigação como psicoterapeutas junguianos é entender a situação psíquica do nosso tempo e ter dela uma visão que propicie reflexão para percebermos as questões e as exigências do tempo presente. Agimos, pensamos, refletimos a partir do nosso lugar, de onde os nossos pés pisam, o nosso coração bate, a nossa mente pensa, os nossos olhos enxergam e de onde nossos ouvidos escutam. Ali, nesse território, na periferia de Porto Alegre, nós encontramos moradias precárias, pessoas em situação de extrema pobreza, que são atendidas em programas sociais. Ali naquela região, ela é uma região bem conturbada, com um tráfico de drogas que domina muito, né, o território. E é uma região onde as pessoas têm muito medo, a gente também tinha muito medo, né, para ir para lá. É claro, isso tudo é num cenário onde, antes da pandemia, né? Depois isso pode até ficar para a gente conversar no final, o estágio segue acontecendo na pandemia, mas a gente precisou reinventar muito a nossa inserção no local. Então, eu estou falando desse processo todo que vem, né, desde o estágio onde nós nos encontramos. Então, nesse deslocamento para um território diferente, para um território diferente do habitual ou do centro por onde a gente circula, né,
a gente também sentia medo. Então, mas nós não fomos para lá movidos por caridade e nem benevolência, mas fomos movidos por um ativismo. E chamamos de ativismo do coração, pois a concepção de anima mundi, ela é central para a nossa conexão política e imaginal com o mundo. E aí, né, dessa ideia, ela é uma ideia que vem do Hillman, né, onde ele rejeita a ideia de alma como uma subjetividade individual, em oposição à cultura, e à comunidade e ao ambiente urbano, né, imaginando a alma como uma centelha particular que não está apenas em cada um de nós, mas está espalhada pelo mundo, está espalhada nas ruas, nas, né, e está em todo lugar. E as coisas todas, elas mostram a sua face. Então, é uma interação com o mundo onde não é apenas um signo a ser decodificado ou a ser lido em busca de um significado, mas é uma face a ser encarada, né? Então, assim, é esse conceito de anima mundi que reconhece no psiquismo para além do intrapsíquico e abre o caminho para a psicopatologia do mundo, um cuidado da alma do mundo. Nessa escuta que transita pelas ruas encruzilhadas da cidade, ouvimos diferentes realidades, um território vivo em histórias e geografias psíquicas. A psique não se integra exclusivamente à pessoa, ela se relaciona com a alma do bairro, da cidade, da política, conectando dessa forma uma psicologia que se desloca a pensar os contextos urbanos. Depois também a gente pode ampliar um pouco mais, a gente fez toda uma imersão na história local do bairro. Né, e isso foi nos surpreendendo, isso também foi, foi conduzindo e colaborando muito para a nossa reflexão. Então, caminhando nessa direção, um pouco da história do bairro, né, onde percebemos que aquele bairro, ele configura um microcosmos da nossa colonização brasileira. Né? Então, assim, ali, naquele lugar, tem uma representação da nossa colonização acontecendo. O que aconteceu. Então, entendemos que o local e o bairro onde atuamos, ele também atua em nós. E estamos convidando vocês a partilhar da geografia local. Então, eu vou só partilhar com vocês a tela, que agora a gente vai ter algumas imagens. Então, aqui a gente fez o percurso, né, que é o deslocamento lá, né, do Instituto até a nossa parceira, que é uma ONG, lá no Morro Santana. Eu vou deixar para vocês aqui uma imagem, né? Essa imagem é a imagem importante, é a vista de lá para a cidade, tá? Então, chegamos à pedreira do bairro, a nossa pedreira, que tem isso a ver também com ir aqui para a gente. Oi. Não abriu o grande, a imagem, tá só no nome do no primeiro. Para mim está passando, para vocês não aparece? Para nós está na primeira tela ainda, só no título. É, não está passando. Agora? Não. Não. Aí agora. Vamos lá, então. Foi. Agora foi. Eu acho que foi. Foi. Obrigadão. Seu computador deve estar bem, a gente tem que esperar só um pouquinho, deve estar com algum delay. Tá, agora vocês enxergam? Sim. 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 Perfeito, Cris. Agora está no percurso, puder, Cris, perfeito. Tu consegue compartilhar a tela inteira para mim? Aqui tá só em slides, agora? A tela inteira. E agora? Tá aparecendo o mapa, acho que em tela de slide, mas tudo bem, eu acho que a gente consegue acompanhar desse jeito. Tá, perfeito. Então, esse é o mapa, né, do nosso deslocamento em função do território, e essa aqui, vocês estão enxergando a pedreira? Tá no slide. Ficou no mapa, já tá? Eu acho que ele tá devagar mesmo. Bom, daqui a pouquinho ele vai aparecer. Alguém me avisa quando mudar, tá? Chegamos, então, à pedreira, né? Que é a nossa pedreira, que para a gente representa essa ideia de ir ao encontro de, né? O que olhamos ali para além da pedreira, né? Ou para aquilo que está na pedreira, para além da literalidade. Uma ideia que percebemos ser um
confronto com a realidade muito diferente da realidade acadêmica, branca, de descendência europeia, da qual fizemos parte. Nesse sentido, há mais de 6 anos, o estágio do Instituto Jungiano é também um projeto de clínica que vem ganhando corpo e reflexão política, a partir das intersecções políticas e psíquicas oferecidas nesse cruzamento com a cidade. A imagem não mudou? Não, Cris. Continua no slide do mapa. Tá. Eu vou pedir para o Guilherme, de repente, preparar a apresentação. Pode ser, Gui? Posso tentar aqui. Tá. Então, pensando então, nessa ideia da pedreira, né, ele é um território frágil, ele é um território onde a rede de saúde, a rede de assistência, elas acabam tendo poucos recursos, tanto materiais quanto humanos, né? E o serviço de psicologia que nós oferecemos lá, a partir dessa parceira, ele é uma referência importante para a rede pública que existe naquele bairro, ali naquele território. Como é um território que tem um morro, ele é uma pedreira, não tem saneamento básico. Então, metade das casas, elas têm saneamento, elas têm todos os recursos, e tem uma outra parte do morro que não tem, que é um caminhão-pipa que alimenta a caixa d'água, e o funcionamento, ele é um funcionamento bem mais precário, em função de não ter algumas comodidades do saneamento mesmo, né, a questão de higiene também, e a coisa vai realmente falando dessa vulnerabilidade do local e desse empobrecimento de serviços do Estado mesmo, né, uma região que tem essa característica. Pertencentes a essa rede de serviços, temos então uma ONG que ela é a parceira e ela também é a sede do estágio. Que pena que não aparece nenhuma imagem aqui. Tá aparecendo do Gui agora. É o do Gui que tá, né? Tá indo super do Gui. Perfeito. Parei de compartilhar, então. Isso. Ali vocês essa é uma imagem do Google Maps, assim, que é bem a imagem do satélite, né? Então, pertencentes a essa rede de serviços, tem a ONG, que é a nossa parceira, e ali na ONG a gente realiza, então, os atendimentos, que são atendimentos psicológicos, individuais e coletivos, né? Sendo que a maioria da população atendida participa dos programas sociais também, mas não só. Tá? O nosso serviço ele é uma referência para as escolas que tem, para o CRAS, para o CREAS, até alguns serviços da outra região, né, porque é uma zona limite, assim, é no final da cidade e é um território que ele é limite com outros bairros e outra cidade também. Então, a gente acaba tendo, depois também a gente pode falar um pouco mais disso, um momento de acolhimento que ele é aberto, né, é o horário que as pessoas vão para lá, a gente faz acolhimento coletivo também, depois se precisar individual, né, a gente vai construindo em função do horário. Mas é nessa instituição, então, e essa é a equipe toda da instituição. Ela é uma instituição que tem educadores sociais, que tem todo um trabalho, né, dentro da política de assistência social que acontece ali no território. Então, ouvir sobre o cotidiano e sofrimento é a realidade, né, é ouvir o que está acontecendo ali, é ser tocado e penetrado por histórias e imagens muitas vezes de terror. Um misto de medo, esperança e pavor. Né? E para a gente é um pouco da imagem de estar lá na pedreira também. Em nosso trabalho clínico, lá na época do estágio, né, a gente está falando já de antes de 2018, né, que foi acho que um dos últimos foi o Guilê e o André. A gente sentia na pele, né, o fracasso e todo o sentimento de incapacidade e impotência frente às questões sociais. Podíamos reconhecer isso em algumas falas dos estagiários, né? Na época que eu estava lá, vi fotos de corpos decapitados que passavam por WhatsApp. Tinha toque de recolher, não podíamos sair às ruas. Nas famílias, existia muita negligência e abandono. Era difícil de trabalhar o cuidado das crianças. É tudo muito concreto. Daí você chega na supervisão e pergunta, cara, o que a gente faz com isso? Essa coisa é concreta, ela é um bloco, é uma pedreira, tu tenta mover e não dá para mover.
E aí a gente fica se perguntando, né, e ressoa muito em nós, né, qual é o nosso papel, qual é o meu papel nisso? Quais são os nossos limites? Quais as possibilidades e as impossibilidades em fazer a diferença? Nossa ida a campo nos colocava em uma relação de afecção, implicação com o lugar e com o fazer do psicoterapeuta nessa realidade social. Nós víamos que estávamos cruzando uma fronteira. E frente a isso, a necessidade de reconhecer e acolher o outro diferente de nós. Sair da torre acadêmica e fazer esse cruzamento em diferentes contextos sociais nos fez encontrar diferentes imagens para pensar a clínica. Falando em imagem, uma das atividades que a gente fez com os estagiários foi uma proposta que a Paty trouxe para o seminário social de caminhar pelo território no horário possível, porque a gente precisava cuidar o horário de transitar pelas ruas, né? E registrar através de fotografia uma imagem que pudesse estar traduzindo a conexão do aluno, né, do estudante, do estagiário com o estágio. Não precisava ser no bairro, podia ser dentro da instituição, podia ser num local, até em função da segurança, né? E aí, nessa atividade, né, do seminário, onde cada um ia estar trazendo, a partir de uma imagem da fotografia, a sua implicação, né, algo que pudesse estar trazendo para reflexão e pensar no estágio, vieram algumas imagens. Mas teve uma imagem que foi a imagem que nos capturou, capturou a todos nós, né, que foi a imagem do Guilherme, e ele tirou a foto de uma oferenda, né, de um despacho, uma oferenda num cruzamento. Lá no fundo tem a associação onde a gente faz os atendimentos, tá? Bem no canto lá atrás aparece a associação. Então ele tira essa foto, naquele momento ali na discussão do seminário, para ele era muito a questão, né, do que ele vinha ouvindo ali no território, mas também pensando nessa oferenda, ele pensou na questão até do Bará, do Exu, do Abre Caminhos, né, ele pensou no estágio como um lugar de diferentes culturas, dele enxergar diferentes visões, perceber diferentes crenças, mas também dessa coisa do abre, né, do trânsito, né, ele fez essa relação. No entanto, indo atrás, né, mostrando a foto para quem entende, e o Gui mostrou a foto para uma amiga, né, lá da Bahia, ela olhou para a foto e disse que não era Bará, né, que aquilo ali era uma oferenda, mas ela era uma oferenda para Omolu. E aí, então, quando nós fomos atrás, né, da história de Omolu, e que é um pouco o que a Lê vai estar contando, a gente começou a produzir, né, outras reflexões a partir da imagem que se fez, porque entendemos que nesse sentido o Omolu se apresentou também, né? Então, a partir desse dispositivo de afecção mesmo, né, de implicação mais sensível, a gente tem uma outra leitura do próprio território e da inserção no território. Vai lá, Lê. Obrigada, Cris. Então, essa é uma foto de uma oferenda em homenagem ao Obaluaê, também conhecido como Omolu, ou Chapanã. É um orixá, é uma divindade cultuada no panteão afro-brasileiro. Orixá, em Yorubá, significa portador de axé, de energia. Obaluaê, Omolu, é filho de Ananã com Oxalá. Ele nasceu com feridas por todo o corpo, e por isso sua mãe o abandonou no mar. Iemanjá, que é uma orixá das águas salgadas, o encontrou quase morto e muito mordido por caranguejos. E assim o adotou e cuidou dele como seu filho. Omolu ficou marcada por cicatrizes em todo o corpo, tão feias que o obrigavam a cobrir-se inteiramente com palhas. Não se via de Omolu senão suas pernas e braços, que não foi tão atingido. Por volta dos 12 anos, ele resolveu sair de casa para ganhar a vida. Mas em cada aldeia que passava e tentava trabalhar, as pessoas ficavam assustadas com sua aparência, toda coberta de palhas, e ninguém queria que ele se aproximasse. Assim, Omolu foi parar na floresta. Lá ele foi picado por mosquitos que deixaram muito de suas feridas com pústulas. Pelos caminhos que tinha passado, os dias esquentaram, o sol queimou as plantações e a varíola tomou conta das pessoas. Omolu adormeceu de dor. Nesse sono,
ele ouviu uma voz que sussurrava palavras em seu ouvido, e ao fim disse que ele estava curado. Pronto para ir, pois tinha aprendido a cura pelas plantas. Então ele retorna para a cidade, só que dessa vez, ao passar pelos lugares, ele afasta as doenças. O Mulu passa a ser recebido e chamado nas comunidades por seus conhecimentos. O Mulu se veste com palhas, cobrindo e protegendo suas enfermidades. O Baluaê e o Mulu são dois nomes do mesmo orixá. Indicam os dois aspectos, vida e morte. O Baluaê é o jovem, o Mulu o velho. Tem poder de vida. Tem a capacidade de retirar as doenças. Ao mesmo tempo, ele é temido pelo seu poder de morte, ocasionando as enfermidades e epidemias. É o senhor das passagens, dos cruzeiros e cemitérios. Acho que é a próxima imagem agora. Ali. Essa imagem de Omolu no cruzeiro nos faz olhar para o imaginário vivo, em nossas ruas, esquinas e encontrar nossos mitos. Nos deixa ver uma imagem mítica de um curador ferido, um curador ferido de matriz africana. O Mulu cruza nosso caminho de formação, apresentando uma outra perspectiva sobre saúde e doença. Historicamente, o mito de O Mulu está ligado à varíola, doença erradicada em 1970. No entanto, essa imagem arquetípica de um vírus que matava milhões de pessoas é muito atual. Pelos caminhos de O Mulu, ficamos na ferida, na pele ferida, no contágio que fere e mata de forma indiscriminada. A imagem de Omolu coberto por palhas nos conduz às feridas que estão encobertas no território, na cidade, no país e em nossa própria pele. Ele aparece como curador, mas se relacionar com ele implica em se relacionar com o horror, com o sombrio, com as pústulas, com o fétido, com a própria morte. Há uma breve história que conta de uma festa entre os orixás. Essa festa, o Omolu fica do lado de fora por se sentir rejeitado. No entanto, Yansã, a orixá dos ventos e tempestades, o chama para dentro e dança com ele. Durante a festa, os ventos levantam as palhas e as feridas ficam expostas. E nesse exato momento, passam a transformar-se em pipocas e saltam fora do corpo durante a dança. Aqui a gente tem uma imagem de que ao entrar na roda e ser o que se é, descobrindo e acolhendo as feridas, tem uma possibilidade de transformação, mas o caminho de Omolu é para dentro da terra, no escuro, no interior, na vida que contém a morte, na saúde que contém a doença. Assim, quando pensamos no arquétipo do curador ferido, sabemos da necessidade de olharmos para as próprias feridas, um trabalho sobre si, para estar atento ao outro. Passa a palavra agora, Gui. Obrigado, Lê. De voltar para cá. O Mulu apresenta feridas múltiplas na pele, doença de contágio. Não é uma flechada, uma ferida única. É uma pele marcada por muitas chagas, adquiridas por contaminação nas relações interpessoais, sociais e com o meio ambiente. As feridas abertas na superfície da pele e escondidas embaixo das palhas, encobrem e dessa forma possibilitam que vulnerabilidade e vergonha não impeçam o contato com o outro. Para nós, olhar através dessa imagem é olhar pela perspectiva de quem foi renegado pelas marcas na pele. Seguir essas marcas na pele, marcas encobertas por palhas, nos apresenta um racismo próprio e estrutural que existe no Brasil. Munanga, um antropólogo, diz que o racismo brasileiro mata duas vezes mais, pois nosso racismo é coberto pelo mito da democracia racial. Como não tivemos oficialmente uma lei de segregação racial, como em outros países, que evidenciam os princípios racialistas da pureza de sangue e da inferioridade racial, aqui, em nosso país, esses valores racialistas ficaram encobertos, produzindo em muitos brasileiros um discurso de que não somos racistas, o que não condiz com os dados oficiais. O Brasil é um dos países mais desiguais do planeta.
segundo o IBGE, em 2019, alcançamos um número de 13,5 milhões de pessoas na extrema pobreza, que receberam, em média, R$ 145,00 no mês. Essa mesma pesquisa mostrou que permanece grande a desigualdade salarial também entre homens e mulheres. A renda média das mulheres era equivalente a 77,7% dos homens. E também indicou o aumento da diferença dos rendimentos entre trabalhadores brancos e pretos, de tal forma que a renda média mensal dos pretos equivalia a 55,8% da dos brancos. Segundo o Anuário Brasileiro de Segurança Pública, em 2019, foram registrados 1.314 feminicídios, aproximadamente 4 por dia. Dentro desses números, a cada 10 mulheres mortas, 6 eram negras. E 9 a cada 10 assassinatos de mulheres foram realizados por companheiros ou ex-companheiros. E a cada hora, em 2019, houveram 4 meninas com menos de 13 anos estupradas. A cada 19 horas, acontece uma morte de um LGBT, decorrente de um crime homofóbico. Os índices de mortes por policiais aumentaram 19%, sendo 99% das vítimas homens, e dentre eles, 75% negros. O Brasil, por ser um país com dimensão continental, carrega em si muitos Brasis. No Rio Grande do Sul, apenas 22% da população é negra. Nosso estado construiu uma imagem de si centrada na imigração e branqueando a história. Foi apagando a escravidão de africanos e seus descendentes em sua formação. Assim, Porto Alegre, na capital do Rio Grande do Sul, aparece nas estatísticas como a cidade brasileira mais desigual para pretos e brancos. Dei um aguinho aqui. Descobrir nossas feridas pela perspectiva do Omolu traz também um paradoxo inerente nessa perspectiva de cuidado, o afetar e ser afetado. Uma ferida que aparece mediante o contato, o encontro. Aquele que só pode cuidar porque sabe de suas feridas. Nessa perspectiva de contágio, o curador precisa saber que pode estar afetando e adoecendo o outro, se não fizer consciência das marcas inerentes em sua pele. O contágio indiscriminado pela inconsciência de seus complexos raciais pode ser fatal. Dentre os complexos culturais brasileiros, queremos dar ênfase aos complexos de supremacia branca e a necessidade de reconhecer um complexo racial encoberto pelo silencioso pacto de branquitude. A persistência histórica da ideia de branqueamento no imaginário e práticas sociais assegura um privilégio branco. Ser branco no xadrez das relações raciais é ser não marcado, não rotulado, é ser parâmetro do que é tomado como universal. Uma universalidade que não se estende a tantos, mas uma minoria poderosa para a qual se direcionam todos os direitos, até mesmo o direito à vida. Como os lugares de poder sendo ocupados dessa perspectiva, a questão racial não é discutida sobre o ponto de vista da implicação do branco. Assim, o complexo racial atua com força inconsciente na manutenção de vantagens materiais e simbólica aos brancos em detrimento dos não brancos. Problematizar o complexo racial na clínica é uma atitude que possibilita olhar para as formas de contágio nesse contexto regido pelos complexos culturais. E aí fica a pergunta, como é a nossa escuta nesse cruzamento racial? A negação do racismo e a impossibilidade de conversar, mantendo na sombra, perpetua um contágio indiscriminado de dor e sofrimento. Por outro lado, vamos nos dando conta em nossa inserção nessa realidade social de vulnerabilidade e desamparo que descobre as nossas marcas e feridas. Perceber a pele branca marcada traz um sentimento de vergonha que chega a doer. Ao descobrirmos a vergonha, passamos a olhar essas feridas pela perspectiva da vergonha, de que o racismo está presente em cada um de nós, e percebemos como essa inconsciência do complexo racial cria uma cisão e corrobora para a manutenção de nossa sombra que naturaliza e reproduz muitas violências. Como conta a história,
Omulu veste a palha pela vergonha que sente, mas também para não chocar o outro, uma consciência que contém a ambiguidade do cuidado no contágio, o afetar e ser afetado. Aqui eu vou interromper o compartilhamento e continuar a fala. Acho que voltou para cá. Ainda na imagem de Omulu, percebemos que o mito indica um lugar para estar, na roda. Entrar na roda, estar lado a lado, estar junto, em roda forma um centro mantálico que pulsa. Pulsa no ritmo circular e horizontal, um movimento que desloca qualquer supremacia. Estar junto nessa roda é o que consideramos o ativismo, um movimento ordenado e ritmado no pulso do coração. Então sentimos essa afetação também como um movimento de cuidado para si e para o mundo simultaneamente. Em se tratando de contágio, o cuidado consigo e o cuidado com o outro tem uma ressonância na polis. Fazer consciência das formas de implicação na clínica é tornar a clínica política. Obrigado. Agora convido todo mundo para entrar na roda também. Obrigada, pessoal. Obrigada pela exposição. Dá para se ver que o trabalho que vocês fazem juntos é muito harmônico e sintônico, né? Eu fiquei pensando ontem como será que vocês tinham feito para escrever juntos uma apresentação. Fiquei realmente curiosa, em 8 mãos. Mas foi muito bem escrita. Parabéns. Bom, a gente vai então começar as discussões. Pessoal, coloquem, por favor, o nome no chat, que eu vou chamando vocês. E eu queria começar fazendo algumas perguntas. Eu tenho um monte, na verdade, mas eu vou começar com poucas. Primeiro, eu queria que vocês contassem um pouco para a gente como é que esse trabalho é visto na comunidade junguiana. E junto com isso, acho que vocês já podiam emendar contando para a gente o que é que vocês têm conseguido fazer fora do consultório nesse momento de pandemia, né? Como é que vocês estão conseguindo ir para as ruas, metaforicamente, em tempos de pandemia? Vou começar com essas. Eu começo e tu segue, Paty. Achei que a bola era para mim mesmo. Não, mas eu pensei em responder que teve uma pergunta antes, né, Lu? A gente gravava as reuniões. Então, o trabalho foi um trabalho de discutir textos, gravar as reuniões e depois transcrever, e de milhares de páginas, e sintetizando e encadeando um pouco, né? Aí... Pois é. Então, assim, um pouco falar da nossa história e da... perguntando assim como é que fica isso para dentro do movimento junguiano, né? Eu acho que a parceria assim de encontro, e daí eu e Cris na coordenação do estágio, né, foi muito importante pela nossa trajetória com o social, para a gente entender que era importante isso, por entender que ser afetado pela comunidade e estar na comunidade era importantíssimo, deslocar-se e realmente habitar a comunidade era algo muito importante que a gente achava que... Então, assim, nosso estágio ele tem mais de 10 anos, 15 anos, mas sobre a nossa regência são 4 anos. Então, isso vai mudando também, a ideia de rodar e de que tenham outras pessoas coordenando, é exatamente para poder oxigenar essa forma de pensar a psicoterapia e essa inserção dos novos e a conversa com a universidade, né, com a psicologia junguiana, porque isso, né, os estagiários vêm pela universidade. Então, isso na nossa comunidade junguiana está muito bem aceito, tanto que agora, né, passei para a direção de ensino e a Cris fica com a coordenação do estágio. Então, a gente continua na nossa parceria e isso que a gente está fazendo hoje, abrindo a roda e cada vez trazendo mais pessoas para conversar, também é a proposta do núcleo, né, que então o estágio volta para dentro do instituto com o intuito de começarmos a escrever, né, o que é tão difícil, assim, escrever da nossa prática, né, e costurar
com, enfim, com a imagem, com as coisas que são, com as nossas, o nosso cabedal teórico, né? Ou seja, tornar isso contemporâneo. Acho que é isso, né, gente? E o trabalho da pandemia? Pois então, né, o que, que aconteceu? A gente precisou estudar um pouco sobre as diretrizes do conselho, né, porque estagiários não podiam, no ano passado, não podiam atender online. O nosso estágio, ele tem três pilares, né, são oficinas para os atendimentos coletivos e que a gente acaba tendo uma construção nas oficinas de um trabalho que ele é um trabalho mais de sensibilização, ele é um trabalho mais imaginal, né, a gente tenta colocar ele como não terapêutico, mas é terapêutico, mas ele é mais algo de prevenção, eu diria, sabe, de fazer um acompanhamento mais buscando sensibilizar. E aí tem os acolhimentos, que eles eram acolhimentos coletivos, e os atendimentos individuais. Então, no início da pandemia, tudo suspendeu, tudo parou no ano passado, né, e à medida em que a gente se debruçou para estudar e perceber quais eram as brechas, né, para o que os estagiários poderiam fazer se não atender psicoterapia online, a gente descobriu que oficinas e determinando, né, num projeto que as oficinas elas teriam um caráter mais socioeducativo, a gente conseguiu uma brecha para que as oficinas acontecessem. Um entrave foi a questão do acesso, né, que era muito difícil. Mas então a gente organizou para que duas oficinas aconteceram com os educadores e com alguns educandos mais adolescentes, né, que seriam a população atendida lá, é a comunidade, e jovens de 6 a 14 anos. Então a gente organizou para que os mais velhos, né, os adolescentes, não os pré-adolescentes, participassem. Então foi uma oficina realizada, uma oficina de sonhos, né, que foi virtual, e não era bem nessa ideia de uma sensibilização mesmo para o mundo imaginal, para um trabalho com a imagem, né, para deixar afetar e encarar as imagens aí. E com os educadores foi feito um trabalho de fotografia, de fotografar o cotidiano na pandemia. E foi incrível, assim, o retorno e o feedback foi fabuloso deles estarem realmente conseguindo brechas e frestas de respiro na pandemia, né, e o mesmo resultado a gente teve da oficina de sonhos, né, e a gente se divide também em termos de supervisão e como é que organiza as oficinas, e o acolhimento, ele passou a ser um acolhimento telefônico, né, porque as pessoas já tinham essa, isso já estava instituído lá no território, então o acolhimento ele era um acolhimento telefônico. E a gente também, tendo que não ter muitas respostas, mas tendo a disponibilidade de ouvir, de conversar um pouco para o acolhimento no telefone, as procuras não foram muitas, né, o número reduziu bastante, e aí, à medida em que algumas coisas foram sendo liberadas, né, a gente também foi entendendo que pacientes que estavam em atendimento podiam ser atendidos, né, então a gente começou a fazer foi se debruçando melhor sobre as diretrizes para o estágio mesmo, né, mas para a gente foi uma grande surpresa as oficinas e o acolhimento. Eu também acho importante dizer que a gente também acabou se voltando bastante também para os funcionários da instituição, né, porque daí a gente também teve que trabalhar essas questões com a instituição, porque... Uhum. Isso também, não estar acolhendo totalmente a comunidade, porque eles continuaram fazendo alguns trabalhos, enfim, porque a associação, ela dá respaldo para o turno inverso, né? Então, ela faz também um acompanhamento de crianças, nesse sentido, do almoço, da lanche. Então, isso também trouxe várias questões para eles, né? Uhum. E também a gente acabou abarcando nas oficinas. Eu já vou passar a palavra e pedir aqui, mas eu queria completar ainda a minha pergunta com uma conversa que a gente teve previamente, Cris, que a gente falou sobre a pergunta que o Tom Singer fez para vocês, que foi o que difere isso de um trabalho assistencialista, né? E você me disse que você estava com a resposta prontinha, por isso que eu fico à vontade para te perguntar isso agora. Mas aí eu estou te perguntando porque essa questão das oficinas,
como diferenciar mesmo, né, esse trabalho de oficinas no meio da pandemia com um trabalho clínico, um trabalho de clínica política, um pouco por aí. Pois então, realmente não é assistencialista. A gente, por estar numa instituição que ela está conveniada, né, numa política de assistência social, isso já coloca em questão algumas práticas benemerentes, né? Então, é interessante porque essa também, a gente tinha reunião de equipe esse semestre, agora a reunião vai voltar a ser online com a instituição, porque existe um diálogo, né, e ele é um diálogo bem político e politizado nessa história da inserção mesmo psicológica. Então, é esse suporte, mas não é um suporte deslocado da realidade do contexto, né? Então, muitas ideias, muitas fake news, muitas coisas vão encharcando também a pandemia, vem com uma pandemia de informações. Então, construir esses momentos de parar, pensar, refletir. As fotografias, elas traziam um olhar para dentro das suas casas, dos seus cotidianos, né? Um cotidiano marcado por uma pandemia tem um peso enorme, a questão também da própria questão do hábito de se encontrar, ele não estava mais acontecendo. Então, a gente não considera um trabalho de caridade, nem, né, nem de assistência, mas ele é um trabalho no sentido do viés político e terapêutico também, de reflexão e ação também, de mudança de consciência, ou de reflexão para que tenha, né, pelo menos uma expectativa de se pensar, né, a partir de lugares possíveis. Ótimo, obrigada, gente. A Lili tem uma pergunta para fazer? Tenho, vocês estão me ouvindo? Sim. Oh. Oi! Oi! Tudo bom? Bom, eu morro de orgulho, né, gente, desse trabalho, vocês sabem, né? Eu fico vendo aí a Cris, a Paty, o Gui, todos vocês, né? Fico aqui muito orgulhosa, me emociono todas as vezes que ouço esse texto. Já ouvi algumas vezes e não me canso. Então, primeiro, parabéns, vocês são incríveis. Bom, a minha pergunta, que eu fiquei aqui pensando, foi o seguinte, né? Tô pensando, quando vocês vão até a periferia e olham para as imagens que de lá vêm e transformam a prática, né, ali, nesse sentido, já é incrível. Mas eu fico pensando assim, de que forma o Molu e todo esse bando de imagens incríveis que daí devem sair contagiam a clínica branca de vocês, né? Porque eu fico imaginando que na fricção aí com a perifa, né, assim, os nossos saberes ficam na corda bamba, né? E eu fico imaginando como enriquece o cabide, né, teórico e de condutas, práticas, né, na clínica. Eu imagino que a clínica branca não é a mesma depois disso. Eu queria saber de vocês o que é que vocês sentem nesse sentido. Eu me lembrei agora de uma situação que aconteceu quando eu estava lá, que chega uma pessoa para ser atendida, né? Ela era minha paciente, e aí ela chegou e ela disse para mim assim: Marluce, hoje que eu preciso falar, ninguém pode ouvir. E aí ela puxou a cadeira e passou a sessão inteira falando no meu ouvido, porque tinha questões seríssimas ali do tráfico, que ela precisava, ela dizia, eu não tenho com quem compartilhar isso, eu preciso, mas assim, eu preciso cuidar de mim e de ti, né? Então, isso foi uma das coisas assim que me marcou profundamente, porque é uma realidade que a gente não vê no nosso consultório, né? E aí, então, a gente passou essa sessão inteira, ela me contando em sussurro no ouvido, né? E isso desacomoda a gente, isso realmente, né, toca. E aquilo que está no nosso texto, do quanto a gente é afetado, isso também é uma questão, assim, a caridade. Quando a gente vai na caridade, a gente vai achando que a gente está levando alguma coisa para o outro. E nesse trabalho, não, a gente é afetado o tempo todo, né? Então, nesse sentido aqui nos toca. Então, a minha experiência, eu te diria assim, que foi... Não tenho nem palavras para te descrever, né? Porque eu não tinha vivenciado isso ainda. Né? Então, é aquela concretude mesmo, aquilo que se apresenta ali, e a gente vai se colocando à disposição e encontrando formas, né, de fazer o que é possível. Né? Naquele momento, o que era possível era falar no meu ouvido.
e eu no ouvido dela. Eu fico pensando muito nessa afetação no sentido de como é, que a gente vê uma potência da periferia também, não só essa coisa deles serem ajudados, de ser uma coisa, né, assistencial para lá, mas o quão potente é para afetar a clínica do lado de cá, né, nesse sentido também. Mas tu sabe, Lili, que a gente estava conversando sobre isso e eu gostei muito, Marluce, que tu trouxe a questão, porque tu fez ontem mesmo de noite esse gancho todo. Eu estou bem emocionada com a sincronia das perguntas e de como a gente vinha falando sobre isso também. A Patrícia estava querendo falar alguma coisa, não é? Eu ia dizer isso, assim, que o caminho de volta, né, que é de toda essa reflexão do que a gente faz com isso, de quanto que realmente tem coisas, lugares que eu não vou e que eu tenho inconsciência, porque está muito naturalizado em mim, né, isso é a grande troca, assim, que é importante dizer, né, porque quando a gente faz esse trabalho da fotografia, era exatamente para isso, para a gente poder se capturar, não só capturar a imagem, né, mas as imagens nos capturar, era essa a intenção da gente poder estar ligado naquilo que a gente está circulando, né, e que nos atravessa. Pegando o gancho que a Patrícia traz, tem um caso que posso compartilhar também, que nem pegando o gancho da Marluce, uma experiência do estágio que nos coloca como diferentes e nos tira desse lugar de supremacia branca, vamos chamar assim, né, esse lugar naturalizado de ter a gente como padrão, né? Estava conversando com uma paciente, enfim, no calor de um debate, e tinha uma questão de violência e sobre o uso de medicação, e aí ela me pergunta, me tensiona, falando como tu não quer que eu seja agressiva se o contexto que eu vivo é agressivo? Eu não sei de onde que tu vem, mas aqui as coisas são assim, são agressivas. Claro que aqui me defendendo, dizendo que era a ideia de poder escolher ser ou não, né? Mas saindo da minha defesa, ela também me coloca no meu lugar, né? Ela me coloca eu numa classe média, num bairro seguro, eu enquanto numa igreja luterana, que nem santo tem, ela frequentadora de terreiro, vivendo no meio dos orixás, eu num bairro que relativamente vejo um policial do lado, ela tem um campo de desova do lado da casa dela. Então qual é essa diferença que se coloca nesses dois mundos, né? Eu acho que é a partir desse reconhecimento da diferença que produz essa tensão e pode ter essa conversa, né? E é aí que a gente se dá conta do quanto naturalizado a gente está em algumas perspectivas também, né? Aquela foto da pedreira olhando a cidade, para mim ela é uma imagem que toca essa mudança de perspectiva, sabe? De poder olhar para o lugar, né, de onde eu venho, ou do lugar que para mim tem uma outra geografia, né? O meu horizonte no meu bairro, ele tem um desenho. Lá, e aí tu tá perguntando, né, Lili, como é que fica a cabeça da gente pensando e atendendo, né, é uma outra geografia, são outras cidades, né, então olhar a pedreira e ao mesmo tempo nessa pedreira ter resquícios de toda uma exploração e uma mineração, isso tá ali, tá posto, a pedreira tá desativada, mas a exploração, a mineração, elas seguem fazendo parte da minha cidade, seguem fazendo parte, né, da vida aqui, né. Então, a perspectiva do outro lado, né, isso amplia, são horizontes diferentes, são cidades diferentes. Obrigada, gente. Eu queria só completar também a pergunta da Lili, porque o Guilherme falou de problematizar a clínica, né? Eu entendo, quando você falou essa história de problematizar a clínica, é exatamente... Quando volta para a sua clínica do dia a dia, saindo desse trabalho, como é, né, entendi que vocês trouxeram um pouco isso. Como é que faz para problematizar a clínica? Uma ótima pergunta. Eu entendo que foi um pouco isso que aconteceu no nosso... Estar aqui é isso, né? Estar essa caminhada toda e essa roda que a gente acabou fazendo, e o Samuels aparecendo com uma clínica política, para a gente começar a esquentar as nossas questões e nos pensar de um determinado lugar, né, até da vergonha, da branquitude,
Eu acho, eu entendo que é essa fricção, né? Beleza, gente. Alguém mais? Posso pedir para o Marcos fazer a pergunta dele? Vamos lá, Marcos. Você está sem som. Tudo bem? Obrigado pela presença de vocês. Há algum tempo que a gente já queria fazer vocês para falar no Tiaços. E para não perder o hábito, eu vou fazer duas perguntas, tá? Vício do Tiaços. E como vocês são muitos, então dá para dividir a pergunta no grupo inteiro. Uma primeira questão que eu queria trazer para vocês é pensar o seguinte. Será que a gente pode pensar que uma clínica política é uma clínica que inevitavelmente traz a ideia do ativismo? Né? E aí eu estou pensando o seguinte, ativismo é uma palavra que me parece que ela foi proibida durante muitos anos dentro da prática clínica, porque o ativismo era confundido com uma espécie de atuação, um acting out. Né? A clínica deveria se manter tão somente puramente num certo registro simbólico. E me parece que retornar, trazer a política para dentro da clínica implica em resgatar uma possibilidade de um ativismo, um ativismo sem nenhum medo disso ser confundido com uma ação literal. Então, minha primeira pergunta é, aonde no trabalho de vocês esse ativismo aparece? Ativismo é o nome que eu estou dando, talvez vocês possam dar outros, tá? Essa era uma primeira pergunta. E uma segunda questão, talvez um pouco mais teórica, que eu queria mais dividir com vocês e saber a opinião do grupo. Parece que no campo junguiano, quando a gente fala de política, a gente tem dois autores que me parece que são fundamentais, o Hillman e o Samuels. O Hillman, quando traz a ideia da anima mundi, ele recupera a cidade como um palco também de exercício psicológico, anímico e um exercício político, uma política psicológica. Então, me parece que o Hillman faz uma espécie de quais são as fantasias que estão presentes na política. Por exemplo, o texto dele sobre supremacia branca. Quais são as fantasias que estão por detrás da ideia de supremacia branca? E me parece que o Samuels, ele vai eminentemente mais na política, na filosofia política, no direito político, no fazer político. Particularmente, me parece que nos últimos anos, o Samuels se torna mais interessante que o Hillman nisso. Até pela produção do Samuels, pela maneira como ele se engaja, pelo que ele tem escrito, pelo tipo de relações que ele estabelece. Queria saber se vocês pensam que essa divisão, ainda que seja mais pedagógica, pensar as fantasias na política ou pensar a política propriamente dita, se o grupo se orienta por alguma coisa mais de um lado ou mais de outro, se transita por esses dois lados, se vocês veem diferenças nisso, se não há diferença. Enfim, só uma... Não é exatamente uma pergunta, é mais talvez tentar pensar juntos. Eu acrescentaria, Marcos, que é o que a gente está descobrindo junto entre Hillman e Samuels, a gente está descobrindo muito a Brewster, a Fanny Brewster, que ela traz os complexos culturais num movimento clínico também, né? E ela traz a implicação e a ideia de ativismo na clínica, né? Então, quando a gente está reconhecendo esse lugar da branquitude enquanto uma escuta parcial e uma escuta que tem aí um racismo inconsciente, muitas vezes, ou quando se faz consciência dele, o dar-se conta disso, esse sentimento de vergonha, ele já coloca a gente numa implicação política em qualquer lugar, né? E é isso tem a ver, inclusive, com o repertório. Esses dias eu estava atendendo um rapaz, um cineasta, e ele estava meio que vindo para conhecer se ia ficar em terapia ou não,
Então, mas assim, super engajado, mas eu não, até então eu não sabia disso, era uma figura, um nome e tal, e era vinha para um sofrimento, para uma avaliação. E aí, conversando com ele, ele me disse isso: Cristina, eu vou ficar, porque eu tô precisando, né, em primeiro lugar, porque eu tô precisando me tratar, em segundo, porque tu usou palavras que não são racistas. E aí ele apontou isso de uma coisa que é interessante, porque não foi intencional, é justamente o repertório que começa a fazer parte, e ele é intencional. Eu posso não ter falado isso para ele, com a intenção de, mas já, eu já venho incorporando isso, né? Ao invés de dar a luz ou clarear, eu tenho usado a nitidez, eu tenho usado um repertório que ele traz uma atitude um pouco diferente também. Não estou dizendo que seja racismo falar de claridade, dar a luz. Não, ao contrário. É abrir repertório novo, sabe? Ele chamou atenção o repertório. Para mim, Marcos, isso tem a ver com posicionamento. Quando também tem questões ligadas à questão de gênero, não é só uma questão de rebater, que às vezes eu imagino muito o Samuels fazendo um debate na clínica, né? Eu diria que tem um trabalho que para mim passa pela nossa postura mesmo, né? De como a gente se manifesta ali. A minha pessoa, com esse debate, vai estar presente na escuta também, né? A outra pergunta eu não me lembro. Não, perfeito. A outra pergunta era mais teórica. Entre o Samuels e a fantasia. Era essa? Entre o Hillman e o Samuels, né? Agora eu abro para os outros aí. Eu só abri. É muito interessante isso, né? Da questão de imaginar uma psicologia apolítica, né? Assumindo ou não assumindo, sempre a gente está numa posição política, né? Acho que isso é importante a gente dizer, não tem lugar fora, né? Então, a ideia que a gente tem, até pensando nessa coisa do ativismo, né? Quando a gente costura o nosso estágio com a rede de atendimento da comunidade, é isso que a gente entende que é o nosso ativismo. Porque a nossa posição é complementar, atuar junto, estar unido, fazer parte, né? Trazer a saúde, o trabalho com a questão da saúde mental, como é colocado, e a gente fazendo parte. Então, a gente quer fazer parte disso, né? E com esse, e tentando novos repertórios, e tentando novas conversas. Então, assim, pensando nisso que tu perguntou, se é um pouco mais Hillman, um pouco mais Samuels, é um pouco de tudo e mais um. Que a gente não sabe bem com quem que a gente vai transar nesse momento. Aquele que nos favorecer, nós pensar, abrir o nosso diálogo, a gente tá. Né? Então, assim, um momento foi... O Hillman, com certeza, direto, sempre, né? Enfim... E o Samuels, por um período, agora a Fanny, né, nós estamos conversando, né, agora vocês, né, agora são com quem chega. E legal, gente, obrigado. Só me lembrei assim, Cris, que tu coordenaste uma mesa num congresso que teve em Bento, eu não me lembro se foi 2019, né, que falava sobre complexos culturais. E aí um rapaz apresentou um trabalho e disse assim, mas... como é que a gente trabalha essa questão dos complexos culturais? Daí ele falou da memória, de contar histórias, a gente conhecer a nossa história. Então, trabalhar ali no território também, a gente se debruçou sobre a história do território, né? Isso também, rememorar isso, falar sobre isso, aí a gente está fazendo consciência, né? E para mim isso é ativismo, né? A gente chama do ativismo do coração, que é a possibilidade de incluir aquilo que é diferente, né? Então, acho que esse contar histórias, trazer na roda, conversar, né? A gente poderia também pensar nisso como uma questão de ativismo. Não sei. Fiquei pensando também no texto Picos e Vales, do Hillman, né? O quanto a gente vê, muitas vezes, na psicologia junguiana, em outros saberes, uma tendência ao espiritual, vamos dizer assim, né? A criar conceitos, verdades, né, titanismos ou literalismos, né,
não um espiritual profundo, mas um espiritual literalizado, né? E como isso que a Marluce falou da questão da história, né? De poder entrar na história do local, resgatar essa história, entrar nessa anima mundi, né? Eu lembrei do professor Maffesoli, né? O quanto a gente está tentando localizar o imaginário daquele local, né? O que existe naquela porção ali de anima mundi, né? Como a gente acredita que mergulhar nessa história, nesses complexos dessa história, isso é poder também estar conectado com o ativismo, né? De poder estar conectado com esse vale, né? E não com esses picos literalistas do espírito, né? Ô, Luciane, você diria que isso é o ativismo do coração, que vocês chamam? Isso que você acabou de dizer? Olha, não quero pecar com o grupo, me completem, mas esse seria justamente um ativismo do coração, né? Essa imagem do coração, a gente flertou muito também com o Henri Corbin, né? Que ele fala desse órgão visionário, né? Que consegue captar sensivelmente as imagens, né? O que está no profundo, vamos dizer assim, né? Um órgão que consegue ultrapassar o literalismo, que consegue enxergar através, né? O epistrofê na linguagem do Hillman, né? A gente poder levar isso não só para a clínica individual, mas poder fazer esse movimento de Tawil, como diz, né, Corbin, né? Esse movimento de reversão à imagem primordial, tirar isso apenas da alma individual, mas como nos traz o Hillman, ir para a polis, né? E para essa poética da cultura, da polis, das imagens da cidade. Isso seria justamente o pensamento do coração, né? Por isso que a gente usa muito a imagem da roda, né? Quase como uma configuração de mandala, né? As várias partes que compõem um grupo, um sistema, um país, né? Essas várias marcas constituindo um terceiro elemento, vamos dizer assim, né? Um coração virtual que a gente busca estar conectado. E esse coração está sempre pulsando, ele sempre está em movimento, ele não é algo acabado, né? Ele vai sempre se constituindo como uma busca de captar esse imaginal, esse imaginário, e juntos, coletivamente, no grupo, né? Acreditando que, num coletivo, a gente consegue captar melhor essa diversidade, né? Cada um traz um olhar, um ingrediente, e configura esse coração grupal. Muito bom. Obrigado. Oi, gente. Imagina. Tudo bem? Vocês estão me ouvindo? Tá tudo certo aí? Sim. Tá. Eu sou estudante de psicologia da PUC. Eu recém iniciei aí os estudos, estou no terceiro, quarto semestre, então ainda tenho uma longa jornada aí para aprender e tudo mais. E desde cedo eu tive muita curiosidade sobre, enfim, a questão junguiana e seus conceitos. Enfim, estou ainda engatinhando aí, né? Ainda tem muita estrada pela frente. Só uma coisa que eu, assim, eu vi lá nos grupos da Psico, eu vi esse convite a esse evento aqui para, enfim, ter um aprendizado. Eu sei que o assunto principal seria dos complexos culturais, mas uma pergunta que eu fico sempre me perguntando, assim, que sempre me vem, né, é sobre o ativismo na discussão da psicologia, se é de fato necessário ou se tem como sim ter uma conversa, seja junguiana, seja de outras vertentes, que possa não ter um cunho político ou ativista tão forte, né? Como é a primeira vez que eu entro numa instituição, então eu vou entrar, né, claro, sempre muito curioso diante de todos os conceitos, mas eu gostaria de saber se isso é algo difícil para um estudante, se é algo possível para um estudante, ou se o silêncio dele já faz ele estar de um lado, se ele, ao se posicionar de outro, já faz ele ser político, né? Isso que eu gostaria só de, talvez, botar em pauta aí, e talvez, não sei, ouvir de vocês. Obrigado. Gabriel,
penso que, dependendo do que tu tiver, na verdade, o que a gente está trazendo para a roda, para pensar ativismo e pensar política, não é necessariamente algo extrovertido, não é necessariamente algo com bandeira ou algo de camiseta, né? Não é necessariamente alguma coisa para fora, mas é a tua atitude reflexiva e aí isso tem um pouco a ver com o que o Marcos disse, a tua atuação, né? Ele é um silêncio de constrangimento, ele é um silêncio de reflexão, ele é um silêncio de pausa para que o outro fale, ele é um silêncio para esperar o momento. É, na verdade, a gente tem a ideia de que o fato de estarmos juntos conversando, de estarmos em sociedade, isso é político, né? E não querer fazer político ou falar que não tem política, isso tem uma direção política também. Então, é importante, de alguma forma, na nossa perspectiva, que exista respeito, né, e existe o respeito pelas diferenças, principalmente a tolerância, que é o que abre para o diálogo, né, então não penso que é do ponto de vista de algo violento, massivo, entende, de um bloco, a gente não está enquanto movimento, né, mas a gente está enquanto deslocamento mesmo, sabe, de poder de alguma forma ter essa reflexão e fazer consciência, ou se dar conta que o meu silêncio, ele é político, ele é um ativismo, eu preciso fazer consciência de que política é essa, né, do que eu estou implicado quando eu faço isso. Cris, posso continuar? Claro! Maravilha. A tua pergunta me suscitou a lembrança de uma etapa da construção do nosso trabalho, uma etapa bem anterior, não sei se vocês vão lembrar aí do momento que a gente estava construindo o trabalho e que a gente estava discutindo, avaliando alguns aspectos e veio a possibilidade da gente utilizar como um centro do trabalho, um centro de uma imagem a ser explorada, a imagem de São Francisco de Assis, né? Associação Francisco de Assis, né? Que se passa ali o estágio, né? Então a gente começou a imaginar a questão também das feridas, né, a questão do engajamento. Então, Francisco de Assis surgiu como uma imagem, né, que poderia gerar um diálogo, gerar um movimento. Mas a gente foi conversando, trabalhando essa imagem, a gente começou a perceber ou se dar conta do quanto seria importante, o quanto dentro do nosso processo de fazer consciência, a gente poder, nesse trabalho, nesse fluxo desse trabalho, resgatar um deus, né, um arquétipo, uma questão de matriz africana, né? Então, como ali naquela reflexão a gente poderia estar trazendo algo interessante, mas a gente estaria reprimindo, a gente estaria excluindo, né, um significante, uma imagem brasileira, uma imagem africana, uma imagem que traz a cor negra, a pele negra, as feridas do Brasil e as feridas daquele bairro, encarnadas numa imagem africana, enfim, mas ou também brasileira, né? O Mulu traz toda essa questão, né, de ser da Umbanda também, que é uma religião essencialmente brasileira, né? Então, como o ato da gente colocar o Mulu no centro, né? Não digo retirar o São Francisco, mas colocar ele no centro e fazer dele uma questão de reflexão teórica, arquetípica, imaginal e política, a gente viu que isso seria um ativismo também. Um pequeno gesto ali, né, de escolha teórica, de escolha de caminho, é um ato de fazer consciência das repressões, das exclusões. Né? A gente tem uma psicologia junguiana tão voltada a Atena, Ártemis, Apolo, Zeus, né, os deuses gregos, e não quero de forma alguma dizer que isso não traga muita riqueza teórica e prática, mas a importância de, naquele trabalho, a gente poder trazer essa reflexão nesse trabalho de algo que dá conta do que é excluído, né? Que dá conta do que nos constitui. Então, o processo de fazer alma ou fazer consciência do que nos constitui é um ato político, né? Ou melhor, é um ativismo. Ainda que, para muitos olhares, talvez não pareça, a gente acredita muito nisso. Muito bom. Alguém mais quer acrescentar alguma coisa de vocês?
Eu vou chamar a Bianca, então, que ela quer fazer uma pergunta. Bianca, você está aí? Estou aqui. Tá, vocês estão me escutando? Sim. Bom, primeiro eu queria agradecer. Eu estou absolutamente encantada com o trabalho de vocês. Eu realmente, assim, me deu uma esperança que eu não tenha muito tempo na vida em tudo. Enfim, então eu queria agradecer o trabalho de vocês. Eu estou aqui com algumas citações da Grada Quilomba, eu não vou ler todas, mas é que essa clínica em movimento, em deslocamento, me fez muito pensar nesse deslocamento centro-margem, né? Que é o que vocês fazem no projeto de vocês. E, bom, tem vários trechos, né, que ela fala sobre isso. Eu vou ler só uma frase curta e que ela diz assim, que é o entendimento e o estudo da própria marginalidade que criam a possibilidade de devir como um novo sujeito. E, sem romantizar, né, a opressão, ela cita Bell Hooks também dizendo que esse não é um exercício romântico, mas o simples reconhecimento da margem como uma posição complexa que incorpora mais de um local. Que ela fala que é justamente a opressão que cria as condições de resistência, né? Então, eu queria saber, assim, principalmente sobre essa parte, né, de que o entendimento e estudo da própria marginalidade possibilitam esse devir como um novo sujeito, como que vocês observam isso na prática, né? Se existe isso, né, quais são as possibilidades criativas, imaginativas dessa apropriação mesmo desse lugar, que é muito mais complexo, né? Acho que eu já estou me alongando. Essa é a pergunta principal. E também uma outra pergunta, mas não tão importante quanto essa, caso vocês possam comentar, como que vocês articulam esses complexos culturais com o neoliberalismo? É isso. Obrigada, gente. Quem é que abre o microfone aí para responder? Abri. Esperando que logo venham mais atrás, né? Preciso de reforços. Pergunta complexa. Bianca, obrigada por trazer a Grada. Ela é uma leitura recente também para a gente, porque a gente não dá conta, né? Quando a gente começa a entrar, começa a brotar um monte de coisa interessante. Eu fiquei pensando nessa ideia do devir, né, do sujeito, de duas formas, né? Que é um pouco do que a gente está falando, enquanto a relação dessa, digamos, da contra-transfer da gente, né? Do quanto isso daqui a pouco possibilita que a gente se reinvente, né? Enquanto a terapeuta, enquanto clínico, mas eu fiquei pensando também um pouco, né, nas novas possibilidades mesmo, né, nos novos modos de viver. E aí eu vou retomar um pouco a história que a Marluce disse da jovem que cochichava, porque ela começou com a gente numa oficina, que era uma oficina para mulheres que chegavam no território vindas do abrigo, né, em decorrência da Maria da Penha, muitas famílias, né, alguns casos são acolhidos, né, numa instituição, né, num espaço de acolhimento para proteção. Só que isso tem um tempo, depois voltam para um território, mas para um território totalmente desconhecido para garantir a segurança. E aí a gente montou, num determinado momento, uma oficina, né, a Marluce era minha estagiária nessa época, e a gente tinha uma oficina onde ela era uma oficina que acolhia essas famílias, na verdade, essas mulheres que vinham para um território desconhecido, sem vínculo nenhum com ninguém, porque qualquer vínculo poderia voltar, a violência voltava, né? Então, não tinham vínculos, falavam de um jeito, não tinham vínculos nenhum com o lugar. E é interessante porque ela passou depois, né, para psicoterapia com a Marluce, e o fato dela cochichar no ouvido e conseguir um processo, né, de escuta, de ser recebida ali, né, acolhida, escutada, e de poder se escutar
né, clinicamente falando, podendo escutar, né, escutar aquilo que anima, né, aquilo que a alma, né, escutar a própria psique, escutar os seus complexos, isso teve um efeito tão importante que ela conseguiu, né, essa é uma pessoa que ela volta e meia manda mensagem para nós, dizendo por onde ela está, e ela está numa cidade do interior, conseguiu refazer toda a vida, isso foi mais de um ano de trabalho, com rede, né, Ministério Público, é sempre uma rede envolvida, né, mas eu trago isso porque é uma situação que ela é tão delicada e a gente se sente tão impotente frente às questões, né, da violência doméstica, que às vezes os vínculos eles ficam realmente muito precarizados mesmo, né, ficam rompidos. E o fato dela conseguir dizer para a Marluce, né, é um cuidado para nós, né, tanto é que na nossa oficina a gente não falava disso, a gente se trocava, cada uma trazia, era uma oficina de estar junto, costurando e inventando coisas, a gente inventava, ia para a internet, procurava, mas eram essas mulheres que estavam se voltando e estavam tecendo uma nova vida ali, e isso é difícil financeiramente falando, todas as questões materiais, né, políticas também, das políticas públicas. Então, isso para mim, fala um pouco, e essa é uma, né, se tu quiser a gente começa a falar, depois acho que o Gui pode me ajudar também, eu me lembrei de uma menina que vinha para o acolhimento, e ela vinha para o acolhimento porque a gente tinha uma lista de muita gente, né, para atendimento, a gente não consegue atender todo mundo, e o acolhimento, ele é um momento, ele era um momento, né, quando voltar a ser presencial, ele vai voltar a ser de portas abertas, onde as pessoas vão para lá para aquela hora conversar, e essa menina, por muito tempo, ela ia só para ouvir, ela se apresentava, ouvia, e ela foi, eu acho que até a Tami lembra dela, a Tami está aqui com a gente ouvindo também, era da época da Tami, ela ia lá, ela ouvia, até um momento onde ela conseguiu falar, ela conseguiu dizer no final, eu queria conversar com um de vocês, e aí veio algo que era apavorante, né? Então, assim, é interessante isso, porque para mim, pelo menos o que tu citou ali, eu te diria que eu percebo nesses movimentos, assim, né, que são movimentos onde com toda a pedreira, né, com todas as dificuldades, a permanência e a escuta, ela realmente produz espaço para que o novo apareça, sabe? Acho que era isso. A gente se perde um pouco da pergunta, né? Mas acho que a ideia também é disparar, né? Bianca acabou me disparando para esse lugar. É isso? É isso, Bianca? Quer completar alguma coisa? Não, acho que ela, você não foi tão longe da pergunta, assim. Eu acho que você trouxe um exemplo bastante vivo mesmo, acho que desse trecho que eu citei, né, que é esse surgimento, essa possibilidade de algo novo, né, da pessoa se apropriando ali de alguma coisa, né, a partir da escuta e da permanência de vocês, acho que dá para ver a potência mesmo, né, desse trabalho. Então, obrigada, para mim deu conta. A Cris Viana quer fazer uma pergunta? Boa tarde, vocês estão me vendo? Sim. Deitinho, estão me ouvindo? É porque eu não estou me vendo, por isso que eu estou perguntando. Eu moro no Rio, mas eu sou de Porto Alegre, né? Então tem dois fios que me ligam ao Morro Santana. Um que a minha mãe mora até hoje na Protásio Alves, que é a principal via que liga o centro da cidade até a área central, no caso, mais especificamente, ao Morro Santana. E a outra é que eu estudava numa escola ali no bairro Rio Branco, para quem não conhece um pouco Porto Alegre, ali mais ou menos perto do Bonfim, ali aquela região ali, né? Estava no Rio Branco, e eu tinha muitos colegas que vinham do Morro Santana, que era uma escola pública, então como é um bairro muito rico, enfim, a maioria das pessoas ali estudavam em colégios particulares, e então tinha uma demanda que era trazida, então, das escolas, né, da periferia, onde não tinha vaga. E mais tarde, eu tive a oportunidade de trabalhar na prefeitura de Porto Alegre, que me colocou em contato com vários territórios, né, da cidade, né, com o Morro Santana,
com os lugares, né, de aterro sanitário, todas as comunidades, assim, né, bem da periferia mesmo. E a partir dali, eu me senti muito humana, assim, desde esse momento, assim, eu me senti sempre como uma pessoa humana, que só tem mais uns objetos que eles, ou uns objetos melhores do que eles, né? Mas eu sempre me senti muito próxima, assim, né? Por ter convivido em momentos de política, momentos de festa, enfim. E eu queria que falasse, vocês falassem um pouco disso, assim, não da diferença, mas eu queria falar desses momentos em que vocês sentiram, nossa, a gente é muito igual, não tem muita diferença, é só uma questão realmente de econômica, social, enfim, a gente sabe disso, mas eu queria falar um pouquinho dessa questão das humanidades, né? Obrigada. A Cris trouxe a imagem da oficina que a gente fazia, né? Que eram mulheres, assim, com realidades, tinha moradora de rua, que daqui a pouco passava ali, e ela ia com a filha dela, né? Então, e eu me lembro que realmente era vetado falar de determinados assuntos ali, por questão de segurança mesmo, né? Então, a gente realmente era um encontro de humanidades ali mesmo, né? A gente sentava, fazia um cafezinho, uma ensinava, cada uma levava um saber, né? Eu não sabia fazer nada de costura, de crochê, e aí chegava uma e dizia, não, vamos pegar aqui, vamos fazer isso. Então, eram momentos, assim, riquíssimos, e que naquele momento que a gente estava ali, tomando aquele café e cada uma dividindo seus saberes, né? Eu acho que era um momento de extrema humanidade, assim, em que essas diferenças, né? E aí é que tá, depende como a gente vai, né? Se a gente vai com essa possibilidade desse ativismo do coração que a gente está falando, né? Então, o coração, pensando, o Luciano trouxe a questão de como o Corban vê isso, né? Então, no coração a gente pode juntar coisas que seriam impossíveis de se reunir, né? E aí eu me lembro de uma frase que eu não vou saber dizer exatamente ela, mas que o Rumi fala, né? Ele diz assim que além do certo e do errado existe um campo, e ali a gente pode se encontrar. Então, existe quando a gente vai com essa postura de acolhimento e de abertura, né? Então, ali é possível acontecer um encontro e ali a gente se torna realmente, eu acho que, simplesmente humanos, né? É isso, pessoal? Obrigada, Cris. Eu que agradeço imensamente. A Rose Carmo colocou alguma coisa no chat, eu não sei se ela quer falar sobre o que comentou. Rose Carmo, está aí? Bom, eu vou... Alguém mais tem alguma pergunta para fazer? Se não aparecer pergunta, se aparecer, vocês colocam aqui no chat, eu chamo ainda, ainda temos um tempinho para mais uma pergunta, mas eu vou colocar uma última pergunta. Vocês sabem que quando eu estava pesquisando vocês, né, eu vi que o tema do da conferência que vocês falaram era assim, a realidade da fragmentação e do anseio de cura, perspectivas junguianas de democracia, poder e ilusão na política contemporânea. E aí eu fiquei com esse twist na cabeça, né? Que vocês mandaram um trabalho para uma conferência que tinha esse tema. E a minha curiosidade para vocês, na verdade, não é nenhuma, não é uma pergunta, é um bate-papo mesmo. Eu queria saber de vocês o que, que vocês, como é que vocês se veem nesse mundo que a gente está, com essa política que a gente vive, e com esse trabalho que vocês estão fazendo. É isso. E aí, vamos contar que a gente mandou 4 trabalhos? Vão contar os bastidores do negócio ou não?
Conta, essa é a melhor parte. Vamos lá. Bastidores. Vai lá, Cris. Tá contigo. Conta tu. Acho que isso fala muito desse desejo, né, Paty? Porque quando eu e a Paty, a gente se conhecia de muitos carnavais aqui da cidade, né? Mas aí a gente se reencontrou, eu lembro dela, né? Não, aí também a gente vai para longe, mas eu lembro dela na PUC, eu acho que eu estava terminando a graduação e ela estava pesquisando lá. E aí depois a gente se encontrou no mundo junguiano ali, e teve uma vez que a gente se encontrou no aeroporto que a gente quase perdeu o avião, e a gente ficou conversando. E aí a gente começou a trocar essa ideia, assim, né? E aí esse desejo de, poxa, a gente se encontrou. E aí a gente tinha, né, ali no estágio, eu já tinha encontrado com o Lu, já tinha encontrado com a Marluce, a Gil, né, o André, o Gui, a Lê não tinham ainda passado por ali. E aí a gente começa a querer trocar muito, né, porque tem digamos que tem uma aridez no campo junguiano para sentar e falar sobre isso, né, não é, acho que hoje aqui está sendo um lugar super especial para a gente conseguir ouvir, trocar, conversar de um jeito gostoso mesmo, carinhoso, e de poder estar atento também, levando mais questões para seguir alimentando essa fogueira, né? É bem assim, é sentar em volta da fogueira de algo que a gente está imaginando enquanto uma utopia mesmo, né? De um mundo melhor dentro desse mundo que a gente vive, dessa aridez da vida real hoje, né, no nosso mundo político, econômico brasileiro, né, e aí teve isso, teve o dedinho do Marcos que me apresentou nessa lista, né, me convidou para participar dessa lista, que é uma lista de discussão de análise e ativismo. Te obriguei, né? Eu não falo inglês, né, então isso também é, esse é outro problema, que vocês não sabem a novela, eu não falo inglês, o meu inglês é The Books on the Table, da escola, e aí é um caso. Eu me senti eu engalhei o Samus, na verdade, a Marluce me ajudou a dar uma volta no gigante lá, porque eu não falo nada de inglês, eu leio, eu pego, eu escolho daquele monte de e-mail um título que eu acho interessante para ler um pouquinho, porque eu levo muito tempo para ler. E aí quando, né, já que é para contar dos bastidores, eu vou abrir meu coração para vocês. Aí quando apareceu, aí a Paty veio para o estágio junto, e a gente começou a remodelar um pouco, o Lu embarcou na história, a Marluce estava na transição, ela chegou a ficar um pouquinho a mais para poder nos ajudar na transição, na época a Tami também ficou um pouquinho a mais para ajudar a recepção dos novos estagiários. Então, ele é um processo, né, de pensar esses parceiros, essas construções, essas discussões, aí a gente vem catando, né, esses lugares, assim, vem realmente aproveitando as oportunidades, com o ouvido super atento, né, onde é que está essa conversa, como é que a gente pode fazer, quem é que conversa com a gente, com quem é que a gente pode conversar também, né. E aí apareceu essa oportunidade e eu falei, bah, usei uma prática que a gente usa aqui no Brasil, que é mandar vários trabalhos para ver se algum é aceito, né? Pensei eu, bah, vamos fazer que nem a gente faz por aqui, vamos mandar. Aí a gente pegou o que era da conclusão do Gui, o que era daquele lá, o que era meu, que eu tinha escrito com a Paty, o do Lu e da Mar... A gente mandou 4 títulos, né? 4 resumos. E aí o Samuel achou bem interessante e ele me escreveu. Foi quando a gente começou a conversar mais individualmente, né? E aí ele achou muito interessante e ele me disse, olha, a gente tem 16 vagas, são 86 trabalhos vieram, e a gente achou muito interessante os trabalhos de vocês. Então, ele me disse assim, vocês foram selecionados para um trabalho. Do tipo assim, consegue fazer dos 4 um ou vocês escolham qual que vocês querem? Então, a gente acabou fazendo dos 4 um trabalho. E aí, quando tu pergunta isso, né, Lu, tu pergunta assim, tipo, a gente troca com os amigos junguianos que também têm uma questão política bem contundente, bem parceira também, né, mas a gente também troca com quem não é da mesma linha. Acho que isso tem um pouco da pergunta que o Gabriel tinha feito, né, porque a gente conversa com todo mundo. A questão é se a gente está ali, né,
qual é a intenção da conversa, mas a gente conversa com todos. No estágio, hoje, muitas perspectivas diferentes, né, leituras de Jung diferentes fazem parte, dão seminários, são colaboradores, ou seja, a gente procura não deixar de fora, a gente procura sempre trazer para a roda para que aconteça uma conversa, e uma conversa quanto mais diversa, melhor, uma conversa que possa dar panoramas e cenários diferentes também. E querendo ou não, isso traz um certo calor, né? Eu não vou dizer esperança, porque eu não tenho esperança, né? Eu não quero nem entrar nisso. Mas não é o assunto que eu quero entrar. Mas, assim, é um calor, entende? Eu preciso sentir um calor. Eu preciso sentir o coração batendo, né? Para onde a gente vai, não né? E faz diferença, mas desde que seja um lugar importante, assim, um lugar que faça sentido para o meu coração. Eu acho que isso empata um pouquinho com a questão que a Cris Jenny tinha trazido antes, né? Eu acho que o trabalho lá nos torna muito humanos, sabe? É uma coisa quente, lá é um lugar quente, é um lugar de amorosidade bem interessante, assim. Realmente, quem passa lá sai marcado, não tem a menor dúvida. Nós todos somos marcados por aquela afetação, não há a menor dúvida. E eu acho que essa história, era o que nós estávamos brincando nos bastidores, por causa do nome do grupo, né? Que nós somos o grupo de Berkeley, lá pelas tantas. E a gente atirou uma flecha, tá? Para Berkeley. Mas nós estamos no outro caminho, atrás da flecha. Tá? É um pouco assim, eu acho. Né? Enfim. Muito bom, gente. Muito obrigada. Pessoal, acho que a gente, né, vai encerrando, agora nós temos o Tom Singer, né, pela frente, lá no evento do IJUSP. Fiquem à vontade aí para falar as palavras finais, se vocês quiserem. Alguém tem mais alguma coisa para falar? Alguém de vocês quer se colocar mais um pouco? Todos bem e satisfeitos? Então tá bom. Queria comentar só o quanto... o estágio, né, foi comentado como um local de muito calor, né, de trazer um elemento muito humano, e como o grupo, né, o coletivo, que a gente brincou, que é o coletivo da encruzilhada, né, como o coletivo também acabou se tornando um lugar de muito calor, de muito afeto, de uma troca muito calorosa, em meio a todo esse momento que a gente vive no Brasil, né, um momento difícil, instável, né, de pedreira, né, de difícil de movimentar no Brasil e no mundo, né, claro, como o coletivo foi um local de refúgio, não um refúgio de fuga, pelo contrário, de afetação, né, de estar em contato com as feridas da história do Brasil e do momento que a gente vive no Brasil, mas um lugar de calor, de refúgio. Queria agradecer muito todo o pessoal e agradecer muito o coletivo aí por toda a acolhida de sempre, pelo calor de sempre nesse momento tão complicado que a gente vive. Muito bom, gente. Muito obrigada pelo calor que vocês trouxeram, os teatros também hoje. Sábado que vem, às 11 horas, tem mais um teatros, que é a Gaia Domenici. Espero vocês lá.